Então, quando cheguei aqui, por acaso não conhecia muito a questão do e-commerce, porque sou, devem estar a ver que o meu português é diferente, que é, sou cabo-verdiano, não sou brasileiro. Cheguei aqui e comecei a lidar com a Amazon em termos de compra, não de venda. No início pensava que era só para a questão de Amazon, é só comprar. É tipo uma loja, tipo o Walmart, que era. Só que um dia chegou, eu comprei um produto, o produto veio com o nome de uma pessoa e o endereço de uma pessoa e também o meu endereço. Começou o produto é da Amazon, como está vindo com o nome de uma pessoa e com o endereço de uma pessoa, e isso está muito estranho. Eu fui procurar em YouTube coisas sobre a Amazon. Aí que vi vários. Aí também não falava muito inglês. Eu pesquisei em português e praticamente baixou logo você. Deu logo você, eu fui entrando dentro da história. Fui ouvindo tudo que você falava, entendendo. E praticamente tudo que você dizia estava tanto com o que era o meu sonho. Era tipo uma coisa que eu sempre queria fazer. Tua história estava tanto com a minha história que eu queria para o meu futuro. Porque, como eu falei contigo, não tive muito tempo de estar com meu pai e a minha mãe, que está aqui há muito tempo. Eu tive muito tempo, praticamente, na infância, longe deles. Eu não queria que isso também acontecesse. Eu tenho um filho de 3 anos que eu quero, para o meu sonho, é estar o máximo dos mais perto dele e acompanhar cada passo dele, dar a cada história dele, porque praticamente quem tem filho sabe que isso é uma coisa enorme, ter tempo para estar com ele, também com a sua família, com a tua esposa, isso é de loucos. Então foi aí, eu comprei o teu curso, eu passei o mês inteiro só a estudar isso, só a estudar sem abrir conta, só a estudar tudo o que é que tinha aí. Eu entendi todo o processo e comecei a enviar meus primeiros produtos para a Amazon. Não sei se vão acreditar, mas menos de uma semana, o produto vendeu. O produto chegou na Amazon, em menos de uma semana que estava na Amazon, o meu primeiro produto vendeu. E aí, pá, eu fiquei de louco, porque sempre estás com uma pé atrás, porque por mais que estudares, por mais que tentares livrar do erro principiante, mas sempre ficas com o pé atrás, porque é a primeira coisa que você está lidando. É a primeira vez que você está lidando com uma coisa. E eu fui comprando mais produto, comprando mais produto, comprando mais produto, enviando. Pá, em dezembro, em uma semana, vendi mais de 100 e tal produtos em menos de uma semana. E fiquei muito, muito feliz mesmo, muito feliz mesmo.